máquina. É o primeiro.
Thank you.
Boa noite, pessoal. Não, a festa tá boa, não tá? Ah. Então tá bom. Agora, o Pitano 7 convida todos vocês a chegarem aqui à pista de dança pra gente ter um grande momento do Pietro. Vamos lá? Cadê a Bruna? Estava por um lugar.
Eu vou queimar o nariz dele. Ei, acabou. Nossa,